Olha, a Rede Clube foi homenageada ontem à noite na 67ª edição da Expoap, Exposição Feira Agropecuária do Piauí. O programa Clube Rural, que vai ao ar aos domingos, recebeu uma honraria pela contribuição ao agronegócio piauiense. A entrega da medalha do mérito agropecuário João Mendes Olímpio de Melo homenageou profissionais, técnicos, criadores, empresas e instituições que contribuíram com o desenvolvimento do agronegócio no Piauí ao longo de 2017. A comenda é uma homenagem a todos aqueles que trabalham e vivem do campo e, de alguma forma, contribuem com o desenvolvimento do estado. Na noite de hoje, 29 pessoas estão sendo homenageadas com a entrega dessa medalha. Os homenageados foram divididos nas categorias produtor, instituição, técnico e empresa. Nós temos um trabalho no Sebrae desde 2003 voltado para o agronegócio. E por isso é o resultado desse trabalho é que a gente está sendo homenageada hoje. E também trazendo tudo que é inovação tecnológica, tudo que a gente pode melhorar a vida do produtor rural. A cajucultura, no segmento no qual a gente trabalha, produção de doces e cajuína, a gente consegue conviver com isso já partindo para trabalhar o caju irrigado. É tanto que hoje nós já contemplamos na nossa propriedade algo em torno de 20 hectares de caju irrigado, para que dê suporte na fabricação de cajuína. Por conta disso, a nossa produtividade este ano de cajuína atingiu o nosso recorde de 820 mil garrafas. Ou seja, hoje nós somos o maior produtor de cajuína do Piauí, por conseguinte, do Brasil. A editora-chefe do Clube Rural da Rede Clube, Isabel Teles, foi homenageada na categoria técnico pela contribuição do programa com a divulgação do agronegócio e dos produtos do campo do Piauí. É o resultado do esforço de toda a equipe de jornalismo da TV Globo. Eu só tenho a dizer muito obrigada a todos. O evento foi parte da programação da 67ª edição da Expoap. A feira de agronegócio acontece até o próximo dia 10 de dezembro. Cerca de 150 mil pessoas devem visitar a feira para fazer negócios. E hoje aqui a minha alegria é poder nós estarmos distribuindo essas medalhas da pecuária para pessoas que construíram durante o ano, ajudaram o agronegócio e a pecuária piauiense. Então essas pessoas estão recebendo hoje essa comenda, a coisa mais justa do mundo, que é escolhido por todas as associações que fazem essa grande festa que é a nossa Expoap. E ver as novidades no setor de criação e de toda a atividade desenvolvida no campo. Nós temos as feiras da agricultura familiar, nós temos as exposições nos territórios e a Expoap ela coroa aqui esse momento, num momento em que o Piauí desponta como um dos destaques na produção agropecuária nacional. Nós temos uma safra recorde de grãos, nós temos a piscicultura, o Piauí entre os três estados mais produtores, já será o segundo ou até o primeiro, a retomada do mel, a implantação da primeira agroindústria de leite, com produção de leite longa vida, com a fruticultura despontando em várias partes do estado, com os animais do Piauí, de bovinos, caprinos e ovinos, recebendo premiações as mais diversas possíveis, não só no Nordeste, mas também a nível de Brasil. Parabéns, então, é toda a equipe, né, do programa Clube Rural. É merecida e justa homenagem à editora-chefe do programa, Isabel Teles, que conduz com muita maestria esse programa aí de todas as manhãs de domingo, né, e que chama a atenção de todo o agronegócio no estado do Piauí.